Pois é, pessoal, a gente falou ontem sobre a mina de carvão na Alemanha, né, que eles estão cavucando lá, destruindo floresta para cavucar a mina de carvão. E agora vamos falar sobre os Estados Unidos, que liberou o plantio de lavoura em áreas de reservas ambientais. Vamos entender essa história. Essa notícia foi sugerida por Babu e mais um monte de gente. Obrigado aí o pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixa o seu like, e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, o que está que acontecendo? Né? Lá nos Estados Unidos, tal como aqui no Brasil, você tem um monte de área de reserva e coisa e tal, e lá você tem alguns contratos que os fazendeiros podem fazer com, os, com o governo americano, em que eles recebem um pagamento em troca de manter a área intocada. Então, além de você ter a reserva legal mínima lá, e coisa e tal, você pode oferecer mais do que isso. E receber uma compensação do governo, é uma espécie de contrato que o governo faz com, com o agricultor. Né? Então, são áreas de reserva para evitar aquecimento global e coisa e tal. O fazendeiro, então, mantém uma, uma área nativa ou não cultiva aquela região. É, esses contratos de reserva é, tiveram uma licença. Agora, o governo americano vai dar uma licença que permite que os fazendeiros de lá plantem novamente nesses contratos, nesses lugares que estão. É, com esse contrato em vigor, né? Então, eles estão explicando aqui qual é o processo, não vai ter multa, não vai ter nada, então o agricultor pode ir lá e pode cultivar aquela área. O motivo disso, segundo eles, é que devido à crise global de alimentos e coisa e tal, eles vão permitir, excepcionalmente nesse período, que os agricultores americanos plantem nessas áreas, né? Agora, imagina se o pessoal aqui no Brasil faz a mesma coisa, vira e fala que, olha só, agora na na reserva legal lá né, do pessoal lá na Amazonas, pode desmatar só um pouquinho mais para poder plantar, para ter, né, alimentos, né, para alimentar o mundo, né? Afinal o Brasil é um dos grandes exportadores de alimentos do mundo todo, né? Talvez o maior, o mais significativo, porque embora os Estados Unidos até produza mais do que o Brasil, o Brasil no final das contas tem uma reserva, tem uma um, uma, um excedente maior no final das contas, né? Então, uh... É curioso isso daqui, é bom a gente guardar essas coisas. De novo, eu, eu vou falar aqui a mesma coisa que eu falei com relação à mina de carvão lá na, na Alemanha. Eu não acho errado isso, não. Eu acho que a Alemanha está certíssima, tem que se livrar dessa dependência energética da Rússia, tem mesmo que explorar o carvão. Da mesma forma, acho que os Estados Unidos estão tá certíssimos nisso daqui. Tem mesmo que plantar mais, o mundo está realmente precisando de mais alimentos, vai precisar cada vez mais devido aí aos problemas todos lá na invasão da Ucrânia pela Rússia. E está uh, perfeitamente válido essa, essa medida deles. O que eu reclamo nessa, nesse caso é justamente a hipocrisia desse pessoal. Por quê? Porque você pode saber, esse ano é ano de eleição, nós estamos agora entrando no período da seca aqui no Brasil. Todo mundo sabe. Todo ano é a mesma coisa. Começa a chegar maio, junho, começa a fazer seca, a região mais seca lá no, no Planalto Central, na região do Amazonas, e daí o que, que acontece? Você começa a ter focos de incêndio. Todo ano, se você olhar o número de focos de incêndio na Amazônia, eles sobem agora por essa região. Por quê? Porque é uma, quest é uma questão puramente física. Chove menos na região e uh, com isso você tem uma chance maior de ter focos de incêndio por lá, sejam eles artificiais ou naturais. É verdade, os próprios fazendeiros também aproveitam para fazer queimada quando é o caso nessa época do ano, justamente porque é mais fácil queimar mato seco do que queimar mato úmido, né? Os próprios índios, vocês sabem, faziam esse tipo de manejo uh, na região dos, uh, do Brasil aqui uh, muito antes até dos europeus chegarem por aqui. Enfim. O fato é, todo ano tem muita queimada nesse, nessa época do ano. Então já pode se preparar, porque você sabe que vai acontecer. Daqui a pouquinho, a Greta e o DiCaprio aparecem aí para falar alguma coisa para dizer: esse ano tem eleição ainda por cima aqui no Brasil. Hum, meu amigo. Olha, olha, eu aposto que vai ter recorde de queimada na Amazônia esse ano. Aposto com você. Não sei como é que eles vão chegar nesse número, eles vão dar um jeito de chegar em recorde de queimada na Amazônia ou de desmatamento, eles vão noticiar algum recorde esse ano, pode saber. É aquele negócio. É, é se você comparar os números do governo Bolsonaro com os números do Lula, o desmatamento e as queimadas em 2004, 2005 eram muito maiores do que os, mas muito maiores mesmo. Mas é lógico, ninguém vai lembrar de fazer isso. Vão querer falar que não, que é um absurdo. Bolsonaro está queimando a floresta e não sei o que lá. E aí vai vir também do pessoal lá da Alemanha, do pessoal dos Estados Unidos fazendo esse negócio aqui. Ah, que é um, um absurdo o Brasil plantar soja, por quê? Porque a plantação de soja expulsa a agropecuária. A agropecuária, então, invade a floresta e o, a, os bois. Acabam destruindo a floresta, coisa e tal. O pessoal destrói a floresta para criar gado e depois vem a soja em seguida. E é verdade, esse mecanismo acontece mesmo em muitas regiões do país, mas o fato é que o Brasil já tem um monte de controle nesse sentido, um monte de limitação para isso avançar o mínimo possível. Esse país da Europa, os Estados Unidos, é uma cambada de hipócrita que já destruíram tudo que tem lá em termos de floresta e fica querendo bancar o padrão moral. ai ah, não podemos destruir a floresta, não sei o que é lá, não sei o que é lá. Meu amigo, a floresta pertence a quem mora na floresta. Eu, eu, como morador aqui do Rio de Janeiro, nem me considero dono da Amazônia, não, nem me preocupo com isso. Mas o pessoal que mora na Amazônia, o pessoal que está lá, eles têm o direito de decidiu o que vão fazer com a terra deles, com, a, com o, o, o território deles lá. Acho um absurdo essa ideia de que ah não, vamos dar pitaco na Amazônia, tem que manter inteira, tem que derrubar, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. É quem vai decidir é o pessoal que está lá mesmo. Quem é dono de cada pedaço de terra é que decide o que fazer com esse pedaço de terra. Liberdade e propriedade privada são fundamentais, inclusive lá. Enfim, é bom a gente ficar juntando esses é, esses artigos, né, dos Estados Unidos liberando plantio de lavoura em áreas de reserva. A Alemanha desculpa, derrubando é, é, floresta para explorar carvão, esse tipo de coisa, porque pode se preparar. Esse ano vai ter muita crítica ao Brasil pela conta da, da questão ambiental. É, agora no inverno, sempre aumenta a queimada mesmo, e é, com a eleição, pode saber que eles vão dar um jeito de bater muito. Vamos juntando esse troço aqui para mostrar o grande problema, a grande hipocrisia que é esse pessoal europeu e americano ficar dando pitaco na floresta aqui no Brasil. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.